Putz, se eu pudesse, eu compraria, moça. Deus abençoe, viu? Deixa eu falar pra você. Tô desempregado, sabe? E tô na maior luta, né? Sei que você também tá na luta. E eu vi que você ganhou algumas coisinhas. E eu tava precisando levar um leitinho pro meu filho. Ah, sim, eu arrumo sim. Será que você consegue dividir Arrumo, comigo? arrumo, arrumo sim. Vamos. Deus abençoe, viu? Coração, viu? É. Não vai fazer falta pra Não, você? não, vai não. Tem certeza? Vai não. Parabéns, viu? Deus abençoe. Muito linda a sua atitude. Obrigada. Independente, né, das dificuldades, ainda você ajuda o próximo. Tem que ser assim, né? É assim que o É, né? senhor nos ensina, né, moça? Que Deus abençoe, viu? Que Deus Amém. possa abrir uma porta de emprego pra você, pra cuidar da sua família. Amém. É tão Tá? difícil, né, ficar sem É. trabalho, né? Nem fale. Eu mesmo, o pai do meu filho, um sem vergonha, conheci pela rede social. Tive um Sei. relacionamento com ele. Entendi. Quando ele soube que eu tava grávida, pegou e saiu fora. Você que Agora, cuida. abaixo de Deus, o senhor tá me dando força pra mim cuidar do meu filho. Cuido sozinho, sou pai e mãe dele. Caramba! Né? Eu faço teste social na internet pra ver como vai ser a bondade das pessoas. Top. Parabéns, viu? Obrigada. A gente pode conversar com você um pouquinho? Pode ser. Tudo bem, moça? Tudo bem? Como que é seu nome? Débora. Débora, prazer, eu sou o Dinho. E fiquei muito admirado com essa atitude, viu? Obrigada. Parabéns. E você conserva esse dom, né? E tá ajudando o próximo. Amém. Independente das dificuldades, né? É, mas é assim que tem que ser, né, moço? O senhor nos ensina, né? Sempre ajudar o próximo. Por mais que esteja um pouquinho ali, né? Mas se a gente fazer igual o Senhor Jesus fez, dividir o pãozinho ali, né? Ele nunca deixa faltar nada, né? Não, nunca deixa faltar nada. Deus é maravilhoso. É, parabéns. E Deus te ajude, né? Em tudo que você precisar. Confia nele. Independente do momento, às vezes tá meio difícil. O Senhor fazer uma obra é rapidinho, né? Com certeza. Ele Com certeza. transforma, ele muda o cativeiro, né? É. E ele mandou anjos assim como você Glória a Deus. para abençoar o próximo. Deus Amém. é tremendo, ele é fiel. E é o seguinte, né, a gente passou, eu vi você e até comentei com a minha sogra, eu tenho uma surpresa para você. Mas aí como eu tive que voltar, eu pedi para Deus, né, se for mesmo da vontade de Deus, que você não saísse daí, né, que você continuasse no mesmo lugar. E é meio longinho de onde a gente mora, até a gente voltar aqui, pode ser que você tinha ido embora, né? Mas Deus fez as coisas tudo certinho, a gente conseguiu voltar, você continua aí, você me ajudou. Glória a Deus, graças a Deus. Estou muito feliz, né? Porque é uma confirmação de Deus na minha vida, na sua vida, na vida da minha sogra. E graças a Deus, Deus tem se feito presente, Com né? certeza. Nas nossas ajudas. A gente sempre pede a guia de Deus para a gente sair, né? E que a gente encontre uma pessoa iluminada, uma pessoa que mereça, né, o nosso Amém. apoio, a nossa ajuda, que eu creio que através do vídeo a gente consegue abençoar ainda mais as pessoas. Amém. E amém. E pela atitude sua, moça, né? Sua sogra, das pessoas assim, o senhor vai multiplicar mais e mais pessoas para você ajudar, porque vocês são abençoados pelo senhor. Às vezes a gente só anda Amém. aqui na terra para ajudar o próximo. Glória a Deus. Hoje você está vendendo uma balinha, né? Isso, farinha de goma. E você vai vender, a hora que você terminar, que você vai embora. Isso, moça. Você tem bastante balinha? Tenho 10. 10 10 balinhas? balinhas. Tá aqui nesse pacotinho onde tá? Isso, tá aqui no Pode saquinho, pegar? pode pegar. Você tá desde que hora aqui? Eu vim desde as 8 horas, tô aqui. Desde as até 8 agora horas. sem comer, sem nada. Nossa, já passou a hora do almoço e É, você não comeu vai chegar nada. a hora da janta e agora nada. Caramba. Mas é o seguinte, hoje eu senti de comprar as balinhas suas. Tá bom? Eu vou pagar R$ 100 as balinhas. Amém, tanto Deus. Tá bom? Pra te abençoar. Amém, moça. Não é muito, mas é de coração. Tanto Deus. É muito sim, muito, muito também. E eu espero, né, que através desse vídeo a gente consiga mais ajuda para te abençoar. Amém. O que que você precisa no momento? Então, moça, o que eu tô precisando de urgente é um carrinho de bebê pra ele, sabe? E fica muito difícil pra mim trabalhar com ele no colo, tá muito cansativo. Eu fico das 8 até as 7 da noite trabalhando com ele, sabe? E por causa do tempo, assim, eu tenho medo, né? E também leite, moço, que é assim, que desde que ele nasceu, ele vai matar os 2 meses.
2 meses no peito. E depois eu não quis saber. E eu já tentei já pela prefeitura ver se eu consigo o leite para ele, quando eu estou genuíno que ele toma. Já eles não fizeram nada, eles doaram não, só que o não pegou. É o leite de lata, você de lata, o verde. Quanto que custa cada um? É R$50 cada lata. Pelo menos você consegue comprar 2 caixinhas daí. Tá bom, Lúcio. Duas caixinhas pra ele. Deus abençoe, viu? Amém. Deus abençoe você também. Vocês todos, tá? E as balinhas você vende no outro dia, amém. Pode ser? Amém. Pra você ir embora descansar hoje. Como você falou, o tempo tá fechando. É. Já vai começar a chover, já tá até pingando. Né? E é o seguinte, como eu falei pra você, a gente passou, viu você, a gente voltou, pedimos, né, a confirmação de Deus pra gente estar fazendo essa ação. Deus confirmou pra gente. Uhum. Deus preparou um carrinho de bebê pra você. Oh, Senhor amado, Santo Deus. O Senhor é maravilhoso. O Senhor falou que ele deu um sinal pra mim. O Senhor falou antes de um anjo dele. Me mandou outros anjos dele no encontro. O Senhor é fiel. Glória a Deus. Nossa, moço, você sabe o quanto vai me ajudar, viu? Imagina. Ficar desde de manhã com o nenenzinho no colo é muito difícil, né? Mas Deus ouviu sua oração. Hoje a gente está aqui para te abençoar. É um carrinho muito bonito. Vai ser de bom uso. Glória pra você. A Deus. Deus abençoe muito a sua vida, moça. Amém. Viu? Você também. Já é um anjo por você estar fazendo essa ação assim de ajudar o próximo, se portar com o próximo. Não é qualquer um que faz isso, não, moça. Maria das pessoas que essa pessoa dizer. É difícil ser humano, sabe? Vim se portar assim com o próximo. E você, Deus, tem abençoado muito, muito a sua vida, toda a família, viu? Amém. E na minha humilde oração, moça, eu vou lembrar de vocês, viu? Pode ter certeza disso. Ora sim bastante por nós, pra gente continuar, né? Que não é fácil, foi o que você falou. Que o amor de muitos está se esfriando. Está se esfriando. Né? E até mesmo com a nossa ajuda, muitos às vezes assistem os vídeos, critica. Né? E não ajuda. Então vamos ajudar mais o próximo. Vamos estender a mão, né? Vamos fazer o bem, às vezes mesmo que não seja financeiro. Né? Você passar e deixar um bom dia. Às vezes não precisa ser o dinheiro, mas é uma palavra de amor, né, moço? De sentimento. Olha, muitas das vezes que eu venho trabalhar aqui, a maioria das pessoas que eu oferto, eles pensam que eu estou pedindo, estou incomodando a pessoa. Eu falo, não, não estou pedindo. Mesmo se estivesse pedindo, vocês não podem julgar a pessoa sem saber. Às vezes a pessoa está pedindo porque não, né, não tem um serviço, não tem o dono que dá. Né? É melhor tipo assim, a gente pedir, é bom no caso, né? Mas tem uns casos que assim, quem roubar, fazer uma coisa pior. As pessoas ajudam muito, sabe? O Senhor falou ontem, ele confirmou hoje que ele dá um sinal no meu filho. Ele ia mandar uns anjos no meu encontro e ele é fiel. Glória a Deus, feliz demais, né? É. Eu vou buscar então o carrinho. Tá bom? Tá bom? Moço. Aí, mãe, Deus preparou pra você, ó. Carrinho. Maravilha, moço. Muito obrigada. Olha que bênção. Como que Deus é maravilhoso, Deus é bom. É simples. Senhor, mas... tá maravilhoso pra mim. É de coração, tá tudo funcionando. Olha que belezinha. Vamos estrear o bebezinho aqui? Tanto que eu pedi pro Senhor, só que eu falo pro filho. Ele preparou. Filma daqui, cara. Ai, que bebê bonito. Ele dando risadinha. É um anjinho, né? Um anjo de Deus. Esse é a minha força abaixo de Deus, moço. É, que né? Tem força pra me prosseguir, pra eu continuar a bebida. Amém. Já passei já pelo vale da sombra da morte. Fiz cirurgia 2 vezes da vesícula. E em sequência, o Senhor falou que ele foi falado pela palavra. Pra me dar ele, pra me levantar a minha cabeça, prosseguir a minha vida. Sim. Quase morri, sabe, na cirurgia minha, mas o Senhor falou que não é tempo de me colher ainda, que tem muita missão na minha vida. Glória a Deus. Assim como ele tem na minha vida, tem na de vocês também. Amém, eu creio, de alma. Você vai em qual igreja? Congregação cristã. Faz Deus, então. Amém, irmão. Amém. A gente é fraquinho e errante, mas... Deus vai dando força, com né? Com certeza. Pra gente melhorar. Com certeza. Cada dia mais ser uma pessoa melhor. Uhum. E é o mais importante, né? Não é a placa de igreja. Com certeza. Mas sim o nosso coração, o nosso interior. É verdade. É certeza. A nossa fé em Deus. Aham. Deus é fiel. Deus é fiel. Eu tô maravilhada, senhor. Parou o carrinho do meu filho. Não vi
tinha vai condição preparar de muito mais coisa para vocês. Eu tenho certeza. E através desse vídeo eu vou deixar o Pix na tela para a gente voltar a abençoar você, tá, né? Bem, moço. Fazer uma compra de água, de luz. Então quem sentir no coração de estar abençoando, vou pegar o telefone dela para a gente voltar a gravar o outro vídeo com ela, conhecer sua casa, pode ser? Pode ser, moça. A gente conhece a casa dela e vai ser muito bacana. Vai ser então, muito bem-vindos, viu? Amém, que bênção. Então Deus abençoe. Eu sou, moça. Vocês e também, você tá? Vai embora agora? Eu vou embora, moça. Eu vou dar uma passadinha na minha irmã ali. Você quer que eu chame o Uber para você? Não, que a minha mãe tá esperando. Ela vai comigo. Sim. Daí minha irmã trouxe ela para não ficar com o cuidado dela, né? Entendi. A gente ir embora junto, que ela não pode ficar sozinha, né? Então dá para você ir de boa. De boa, moça. Agora dá para colocar as comprinhas aqui atrás também. Amém, né? Vou fazer isso. Deus é bom. Nossa, estou muito feliz, moço. Que muito bem, feliz, viu? E que Deus abençoe muito vocês, tá? Amém. E o Senhor vai multiplicar muitas coisas boas em vocês. Amém. E vocês são os anjos do Senhor aqui na terra, viu? Vocês provou que vocês... Deus ainda tem pessoas maravilhosas, sim, pessoas de bom coração, sentimento, que se importam com os pequenininhos, com os próximos do Senhor, sabe? Sim. Porque não é qualquer um, não, moço. O amor de muitos, o Senhor falou que é esfriar, e é verdade. Só que Ele é misericordioso, que ainda existe ainda. Quem se importa com o próximo, assim como vocês. Com certeza. E é por isso que a gente está nessa luta, né? Para incentivar as pessoas a fazer o bem, uhum, né? Precisa ajudar o próximo. Uhum. Então, ajude mesmo como você pode. Às vezes com uma palavra amiga, uma palavra de ajuda. É. Às vezes não precisa ser tanto o dinheiro, algo material, financeiro. Na verdade, com mas certeza. Uma palavra já levanta a alma da gente lá em cima. Com certeza. Né? Então, fiquei muito feliz com esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Compartilha no Facebook para alcançar o número máximo de pessoas. E às vezes a pessoa que não assistiu, você compartilhando, ela assiste e ela ajuda e a gente consegue voltar a abençoar a vida dela ainda mais. Então fiquem com o vídeo, tem o meu canal no YouTube também que eu posto vídeo lá no Facebook, Dinho da Hornet, beleza? Fica todo mundo com Deus aí e até um próximo vídeo. Deus abençoe a todos. Vou mandar um tchauzinho? Tchau, Deus abençoe a todos, boa tarde. Deus abençoe. Amém. Tô com os nós. Fico com Deus. Uma boa tarde. Deus amém. Abençoe, moço. Vocês também. Tchau.